Começa por aí. Tira o tênis. Vai, tá? Vai, não. Ai, vai. Você não vai. Só ah, ele é canhoto? O Juan. Não, o Juan é canhoto. Tá, mas eu acho que é. Já vira aquela ali pra ela, só pra ela ter uma... Pessoalzinho né? Com essas garrafinhas jogadas no chão, né? É verdade. Eu não vi quem foi, porque tem que tirar lá e virar aquela lixa. Tenta pegar na do lado esquerdo, porque ali, ó. Uhum. Meu Deus, vai, Marcinha! Vai, Márcia! Não faz, fica nervosa. Fica nervosa. Ei, não pode rir. Eu acho que eu vou desistir. Não desiste, Márcia, vai! Não vai mais, profe? Não. Profe? Vai?